Grupos a favor da monarquia e do status quo na Tailândia deram início a uma ainda tímida reação aos protestos pró-democracia que tem ocorrido no país nas últimas semanas. Nesta segunda-feira, eles fizeram um ato onde marcharam até a embaixada do Japão, em Bangkok, para pedir a Tóquio que barre as ações de um ativista opositor exilado, que é professor universitário e coordena um grupo antimonárquico no Facebook com quase um milhão de seguidores. O movimento contra a monarquia tailandesa, que conta com grandes poderes e é protegida por uma rígida definição do crime de lesa-majestade, passível de até 15 anos de prisão, também pede a redução dos poderes políticos da oligarquia militar que controla de fato o país, indicando inclusive o parlamento. Para se ter uma ideia, já foram 13 golpes militares no país desde a abolição da monarquia absoluta em 1932. Já a contra-ofensiva defende a manutenção do legislativo atual, a não-realização de reformas constitucionais e a imposição de castigos a quem propõe o fim da realeza.